Olá, Estação Cultura chegando com as boas dicas de arte e cultura neste início de semana. Hoje vamos falar do conjunto de folclore internacional Os Gaúchos, que está completando 64 anos e faz um show de celebração amanhã no Teatro do CIE, aqui em Porto Alegre. Tem também uma conversa sobre um novo espetáculo da companhia Extravaganza em cartaz até o próximo sábado e com entrada franca. E quem está aqui com a gente no estúdio é o Mafuá Trio Instrumental, formado pelo Fernando Graciola, o Ronisson Borba e o Pedro Kaubach. Eles apresentam amanhã, no Instituto Ling, um repertório regional e sul-americano com tratamento camerístico e improvisações. Mas agora vamos ouvir o som e na sequência do programa a gente conversa com eles. É com vocês. Olha só que lindo, daqui a pouco tem mais. O conjunto de folclore internacional Os Gaúchos, fundado em 1959, está celebrando seu aniversário de 64 anos amanhã no Teatro do CIE. O espetáculo chamado Tons do Folclore, do Prata ao Verde e Amarelo, brindará o público com trajes típicos, músicas e danças do folclore argentino e brasileiro. Conosco estão aqui o Alexandre Grivicici, diretor-geral, e também a Lúcia Brunelli, responsável pela coordenação artística. Olá, sejam muito bem-vindos, um prazer recebê-los. Olá, tudo bem? Muito obrigado. Um prazer é nosso. Alexandre, a propósito, né, dessa trajetória, como é que está a expectativa, né? Sempre às vésperas, né, do grande momento do palco, dá aquele friozinho na barriga por mais experiência que se tenha, né? Sim, a gente já tá, eu já estou no grupo, vai fazer quase 30 anos, né? Então, sempre no a véspera, as últimas semanas são as mais complicadas, assim, que é correria para o tempo todo, ensaios gerais, né? Então, a gente chega na véspera, assim, já dá aquele frio na barriga que a gente Está acostumado, mas é depois o final do espetáculo é que é a coisa mais que prazerosa de ver que todo mundo gostou, de que deu tudo certo, então é sempre essa expectativa, assim. Lúcia, então 64 anos, lembra pra gente um pouquinho, né, dessa história, como tudo começou? Esse grupo começou em 1959, foi fundado por uma argentina, uma professora que esteve com o marido em Porto Alegre, desculpa, uruguaia, professora Marina Cortinas, ela esteve em Porto Alegre e quis formar um grupo como o grupo que ela tinha em Montevidéu.
Então, ela convidou umas bailarinas das escolas de balé de Porto Alegre e uns meninos dos CTGs para fazer um grupo. Logo depois, 2 anos depois, ela voltou, foi embora para o Uruguai, e a professora Nilva Pinto assumiu a direção artística e coreográfica, e foi até o falecimento dela, 4 anos atrás, e ela manteve a direção artística do grupo todo esse tempo, e agora nos cabe, então, a tarefa de seguir o trabalho, né? O trabalho dela. Nós somos alunos e participantes do grupo de muitos anos, e agora nos cabe, então, seguir, levar em frente o trabalho. Um trabalho tão bonito e tão bem consolidado que tem até uma lei municipal aqui de Porto Alegre, né, que considera Exatamente. O grupo de utilidade pública. Isso, o grupo é considerado uma utilidade pública da Prefeitura de Porto Alegre. Então, a gente tem uma parceria já há um grande tempo com a Prefeitura. A gente faz vários shows com a Prefeitura durante o ano. Então, a gente tem um espaço cedido também, que é a nossa sede, a atual sede. Então, foi cedido um espaço e lá a gente construiu todo o nosso acervo, a gente construiu ali, né? Então, a gente já tem uma boa bagagem aí, já de 64 anos, é o grupo com atividades ininterruptas durante 64 anos. Inclusive, na pandemia, nós participamos de 7 festivais de folclore internacionais. Tudo via internet, né? Tudo via online naquele momento, mas a gente não parou com o grupo em momento algum. A gente está conferindo algumas imagens ali, olha só que bacana. E nesse espetáculo vocês trazem músicas e danças do folclore argentino e brasileiro. Que gêneros aparecem aí? O repertório do grupo é enorme, nós fazemos folclore internacional, fazemos folclore brasileiro e um recorte sempre no folclore gaúcho, né? Que é a nossa prata da casa. E a cada ano a gente cria um espetáculo novo, né, dentro desse repertório. E esse ano nós resolvemos fazer um espetáculo focando o primeiro ato na Argentina, nas danças folclóricas da Argentina, que são danças e toda a história que fez parte do nosso grupo, porque os festivais internacionais, os primeiros festivais internacionais que o grupo participou foram na Argentina. Então, isso para nós é muito caro, né? E a gente guarda isso com muito carinho. Então, resolvemos fazer. Por isso, é do prata ao verde e amarelo, no segundo ato. Então, são só coreografias e trabalhos sobre as danças brasileiras. E como é que tem sido, né, ao longo desse período todo, as vivências, né? Participando de festivais internacionais, e é um folclore internacional, né? Tem essa identidade, esse espetáculo agora focando na Argentina, né? E nas nossas tradições aqui do país, e especialmente do Rio Grande do Sul, mas vocês abordam outras culturas também, né, Lúcia? Abordamos também, nós temos folclore da Europa, da América, mais fortemente nós temos foco nas Américas, né? E fazemos o folclore brasileiro assim, todo de norte a sul, né? Com todos os figurinos, instrumental, nós temos um grupo musical também muito bom. E, ao todo, nesse espetáculo, nós temos quase 50 integrantes, né? O mais elenco, 50 né, integrantes nesse espetáculo. E mais um grupo convidado também, que vai participar conosco. Então, é um elenco bem grande, né? E vamos fazer um espetáculo também assim, bem diversificado. Bacana. E tem uma curiosidade super interessante que nos deixa muito gratos e felizes, né, Lívia, isso. Que vocês estavam, né, o grupo estava presente aqui na inauguração da TV Piratini. Exatamente. Conta pra gente, Alexandre, que tu tens de... O grupo participou da inauguração aqui, né, então, e depois participou de vários eventos aqui, várias apresentações aqui nos programas que tinham aqui. Então, e isso, a nossa saudosa coreógrafa sempre falava isso, né? Que nós participamos da inauguração da TV Piratini, e ela se orgulhava, assim, de uma maneira, assim. E daí tinha algumas imagens, eu encontrei uma das imagens que eu enviei até depois para vocês darem uma olhada. Então, é bacana, porque é um acervo que é um acervo difícil de encontrar também, né? Então, é para nós também é um orgulho, é um prazer estar aqui com vocês, aqui, dando sequência a toda essa história, né? Ótimo, Alexandre, Lúcia, mais uma vez, muito obrigada pela presença e que obrigado. Nós venhamos a nos encontrar outras tantas vezes aí no percurso, né, do grupo. Um excelente espetáculo. Parabéns por esse aniversário. Muito obrigado. Não é? Obrigada, a gente que agradece a vocês pelo espaço. Um momento sempre para celebrarmos, né? Lembrando que o Teatro do CIE fica ali na Dom Pedro II, número 861, o espetáculo Tons do Folclore, do Prata ao Verde e Amarelo.
acontece amanhã, às 20h30 da noite. Tem o site ali para também compra de ingressos na tela, é só conferir ali. Tem também informações, vamos dar o perfil do grupo, o Instagram, CFios Gaúchos. CFios Gaúchos, CFios Gaúchos. Isso, é. Tá na tela também, o pessoal pode anotar em casa e depois procurar ali nas redes sociais para saber mais informações da trajetória do grupo e também do espetáculo amanhã no CIE. Mais uma vez, muito obrigada e sucesso. Obrigada. Esperamos vocês por lá, hein, gente. Fica aí o convite. E agora vamos ouvir mais uma música com o Mafuá Trio Instrumental. E no próximo bloco a gente bate um papo com eles. Thank you.
está em cartaz até o próximo sábado no estúdio Extravaganza, a peça A Mulher que Queria Ser Micheline Verunschke. Baseada no romance de Wilson Freire, o novo espetáculo da Companhia Extravaganza tem a atuação de Sandra Possani e a direção de Adriane Mottola, que estão aqui para conversar com a gente. Olá, sejam bem-vindas ao Estação Cultura. Olá. Prazer. Essa história, então, traz uma mulher que cresceu nesse ambiente masculino, né, numa zona portuária. Conta aí um pouquinho pra gente desse enredo. Então, essa personagem é uma personagem que vai em busca dos seus sonhos, de romper, digamos, os seus estigmas femininos, né, a sua história. E ela passa por uma infância, uma adolescência bastante violenta. E a partir dessas experiências, ela, desde criança, começa a sonhar com a possibilidade de ser uma escritora, para conseguir colocar tudo o que ela passou no papel, né? E se reinventar a partir, então, da escrita, né? Um novo projeto de vida, assim. E como é que foi a composição, né, da personagem? Colocar em palco essa história, que vivências, como é que te alimentaste, né, de elementos para poder vivenciar, né, essa realidade, né, tão dura, e também essa necessidade, né, de reescrever, de ressignificar esse processo todo, né, de violência, de uma infância tão rude. Sim. Né? Ah, eu acho que o espetáculo, a personagem, ela tem muito... tem muitas camadas e muitas camadas dentro dessa do feminino, né, de situações que, enfim, que a mulher passa. O romance do Porque Wilson o tema Freire é contemporâneo, é, né? É muito contemporâneo, sim. É muito contemporâneo. O Wilson, quando eu conheci ele em Recife, ele estava escrevendo, enfim, ele me deu esse personagem, né, para fazer. Acho que muito também, de alguma maneira, eu acho que o material foi todo meu também, tá? Mesmo o romance ter dado bastante elementos, mas o material é meu também. Sou uma menina que nasceu no interior, que passei por várias dificuldades também. Enfim, eu acho que é uma história que ela deixa de ser pessoal. Ela é uma história universal, assim. Né, Adri? Com certeza. Como é que Adriane, foi? Conta um pouquinho, né, um pouco em relação a isso, né, que a Sandra já comentou, mas sobre o ser feminino, não é? Fala sobre o ser mulher de uma forma crítica também, né, sobre o que a mulher passa. A personagem, além de ser... Tem uma história pessoal e tem uma história de pátria também junto, né? Porque a gente, essa Micheline, ela também escreve uns love stories em que ela fala do português, do inglês, do americano, do, né? Então, ela traz a história de colonização, né, que a gente viveu, do holandês, e que também invadiram o nosso país, mas e como invadem os corpos das mulheres. Porque então, as zonas portuárias têm muito, né, esse também, trânsito, sim. Então é um espaço bem propício para esse tipo de reflexão, de abordagem, né, Adriane? Com certeza, com certeza. Parece que está longe de nós, né? Porque a gente não tem essa coisa do cais, mas essas vidas todas estão sempre na gente. E estão essas previstas... histórias marítimas. Estão previstas sessões específicas para o público feminino, não é? Por que vocês decidiram? Foi uma... quando a gente... Enfim, esse projeto é um financiamento FAC, né, das Artes, de 2021, né? A gente propôs, então, ações, que tinham ações formativas, e uma que a gente gostaria de experimentar o espetáculo com esse grupo feminino, para também a gente ouvir e se alimentar também desses olhares, assim, né? A gente, inclusive, essa semana a gente vai ter, na quarta e na quinta, espetáculos fechados para grupos de mulheres,
E no sábado e no domingo, no caso, vai ser para público em geral, assim. Mas a ideia era conseguir ter essa conversa, porque daí a gente faz o espetáculo, a gente abre uma discussão, um debate, e também de ouvir um pouco, né, o retorno, enfim. Sim, porque acontece, Adriana e Sandra, dessa troca também aparecer depois nas próximas sessões do espetáculo. Uhum. Vocês conseguem incorporar conforme acontecem essas vivências. Com certeza. A gente vai buscando vivências também para depois chegar no espetáculo de forma mais plena. Nós apresentamos um fragmento da peça lá no Madre Pelletier, apresentamos para um grupo de mulheres que viveram violência, né? Que se chama Ileaie. Então, e aí a gente conversa, faz um tipo de uma oficina sensível de trabalho, tentando puxar, enfim, memórias e dessas pessoas e compartilhamos histórias, enfim. Vamos fazer o convite, então, para quem está nos assistindo, A Mulher que Queria Ser Micheline Verunschke, quarta a sábado, às 20 horas, no Estúdio Extravaganza, e marca o retorno, não é, do estúdio, é isso? Esse espetáculo. Isso. Legal. De volta, estamos aí em Porto Alegre de novo. Bacana, mais um espaço. Mais um espaço, com certeza. Fica ali na rua Doutor Olinto de Oliveira, número 68, entrada franca. Muito obrigada, então, Sandra, Adriane, sucesso aí no espetáculo. Uma alegria recebê-las. Muito obrigada. E chegou a hora da gente conversar com o pessoal do Mafuá Trio Instrumental. Eles apresentam amanhã no Instituto Ling o espetáculo Arrebol, com a interpretação na íntegra do disco homônimo indicado ao Prêmio Açorianos de Melhor Álbum Instrumental em 2018. Olá, sejam muito bem-vindos. Olá. Parabéns, né, pela indicação, já é um marco importante na trajetória, né, do grupo. Sem dúvida. Como é que vocês estão pensando essa apresentação agora no Ling, a expectativa? Boa tarde. É uma casa muito bacana também. É muito legal. Ling é um espaço importantíssimo para nós, né, e para as artes, né? E boa tarde, Paulo, Olivia, gurias do teatro. A gente está muito feliz de poder estar apresentando o Arrebol agora, porque, na verdade, em 2018 a gente lançou. Em 2019, o Pedro, do violino, o Ronisson, do acordeon. Logo depois, o Ronisson foi para a Europa, o Pedro já estava indo para lá, foram estudar, né? E a gente não pôde lançar o álbum tocando assim ao vivo. Nós apresentamos, lançamos na rede, prestamos contas lá do FAC, que era o financiamento, né, que fez a gente poder gravar o álbum, e a gente não pôde mais tocar. E agora a gente está, então, voltando, né, a botar o repertório de pé. Então, a gente está muito feliz de poder mostrar nossa música autoral, né, com esse repertório de música latino-americana, assim, com essas a música brasileira, né, essas nossas influências. Vocês também trazem arranjos de composições, não é, já mais Isto. Conhecidas. Que compositores estão presentes? No Arrebol estão o Taquito Militar, né, que é um tema bem conhecido assim, na Argentina, um milongão, né, de Arrabalde, assim, e um tema do Borges, Luiz Carlos Borges. A gente fez uma homenagem para ele, né, acabou fazendo uma homenagem para o nosso querido Borges, que já partiu esse ano, né? Que é o Caçarola, que é um choro do Borges, que ele tem, além do Tchamamé, que o Borges é o grande embaixador do Tchamamé, tinha um choro dele que a gente pôde gravar também no Arrebol. E que gêneros vocês estão presentes aí nesse repertório de vocês? É um pouquinho de cada coisa, não é? Uma mistura, assim, de gêneros. Essa ideia de fazer a música brasileira, a música latino-americana, assim, da influência argentina, digamos, essa música sem fronteiras, esse sul universal que a gente propõe também, né? Daí tem valsa, tem choro, tem milonga, tem chamamé, tem uma suíte ali que a gente fez em três movimentos, homenagem ao Carlos Aguirre, que é um compositor que nos inspira, assim, da Argentina, é importantíssimo na nossa influência. Daí tem três ritmos, um mais lento, um mais rápido, e tem uma vaneira ali no meio também, então é uma fuá mesmo, assim, é uma grande mistura, né? Vocês tiveram também a oportunidade de viajar, né, por outros países, como é que isso influencia na composição, no trabalho do grupo? Sim, em 2019, então, os guris já estavam em Portugal e o Pedro estava na Alemanha, né, Pedro, na ocasião, no mestrado, e aí recebemos o convite para participar do Rio Grande do Sul de Paris, que é uma semana farroupilha de lá, tem uma gaúcha, a Jaqueline, que vive lá com a filha e organiza isso com o pessoal de lá, gaúchos e gaúchas que estão por lá.
E a gente pôde tocar assim, num barco sobre o rio Sena. Foi bem, bem interessante mesmo. E depois passamos também em Portugal, tocamos em Aveiro, em Almada, em Lisboa. E onde mais? Vamos aí. Foram esses lugares. Aí em Lisboa foram dois lugares. Apresentando o Arrebol. Tocamos lá e não tocamos aqui ainda o Arrebol, né? Então agora o público aqui da capital, né? Quem puder chegar amanhã, então tem essa oportunidade. Ali no Instituto Ling, a partir das 8 horas da noite. É. Mafuá Trio Instrumental. Mais informações, né, pelo site do próprio Instituto, já está ali na tela, institutoling.org.br. Fernando, Ronisson e Pedro, muito obrigada pela presença aqui. Daqui a pouquinho tem mais. Maravilha, obrigada a vocês. A gente vai ouvir mais uma palhinha para o pessoal ficar com vontade de aparecer amanhã, porque já essas duas primeiras já, né, mostraram que vai ser muito bom. Isso aí. Muito obrigado pelo espaço, TVE. Prazer receber vocês. Prazer é nosso. E o Estação Cultura desta segunda fica por aqui. Nós temos um novo encontro ao vivo amanhã, a partir das 14h. E lembrando que hoje, né, à meia-noite, tem a reapresentação deste programa. Mas também dá para nos acompanhar aí nas edições passadas pelo YouTube da TVE. Encerramos então com mais uma música do Mafuá Trio Instrumental. Tchau, tchau. Até amanhã. Tchau.